Olá, meus amigos, bom dia! Este é o meu, é o seu canal Coisa do Sertão Vlog, diretamente de Sousa, no Sertão da Paraíba. Estamos na Feira da Estação neste domingo, rapaz, dia 1º de dezembro, né? É, o ano tá acabando, pessoal. Vamos aí, vamos deixar o seu like, deixar seu comentário, compartilhar com os amigos. Se faz necessário para que esse trabalho continue, você se inscreva no canal, curta, deixe seu like, deixe seu comentário, compartilha e se inscreva no canal, gente. Vamos mandar um alô para vocês aí, aqui no final do vídeo, né? Peço a vocês que fiquem até o final, pessoal. Assista os comerciais também aí. Tem muita mercadoria, muita promoção, muita banana, muito caju, muita manga, muita cebola na feira. Hoje tem cebola no balde aqui, ó. O balde de cebola custa apenas R$5 o balde, viu? Tá de graça. E você ainda leva o balde, viu? Por R$5 aí, ó. Direto. Ei, vem de onde essa cebola? Da Bahia? Vem da onde essa cebola? Pernambuco, ó. De Pernambuco para Paraíba, viu aí? R$5 o balde, viu? E vamos que vamos continuando aqui, minha gente. Olha bem, a gente é muito caju, viu? Eita, mototáxi. Tá só olhando pro caju aí, né? Comprar um cajuzinho pra machado tomar uma. Diz que esse caju aqui. Diz que esse caju aqui é o caba. 13 por 10, meu patrão. 13 por 10? 13 por 10 tem que ganhar dois pro papagaio. Ainda leva e ganha a sacola também, né? Diz que o caba chupando, levanta logo, hein? Vai pro banheiro, né? Vai pra ir pro banheiro, rapaz. Olha aí, gente. É, 13 caju por 10 reais e o caba ainda ganha. Ainda dois pro papagaio. Ainda ganha um chorinho, tá vendo aí? Dois pro papagaio. Quem não chora, né? Não mama. Não mama, é, rapaz. Olha aí, minha gente, é muita banana, graças a Deus. Olha o feirante aí passando com a mercadoria. Olha aí, gente, muita banana. Tá de quanto, patrão, hoje? 2 por 5, rapaz. Rapaz, o pessoal tá dando aqui igual a banana, viu? 2 por 5, olha o tamanho, pessoal, das bananas. Olha aí. Olha o tamanho da mercadoria aqui, ó. Agora diz que aqui o cabo é comendo, amigo. E logo levantando, viu? Vai pro banheiro. Não é não, senhor? Ô, dona Maria, bom dia. Dona Maria já chegou cedo. Tá de manchando a feira, dona Maria? Cadê o menino de hoje, não? Não, tá dormindo. Aqui é minha namorador demais, dona Maria. Ô, caba namorador. Tô aí que eu passo por aqui, o meu tá com uma namorada. É. Caba namorador é aquele, viu? Aquele. Benza te deu, rapaz. Puxou aqui aquele menino. Puxou, acho que foi o pai dele, viu? Olha, gente, aqui tem. Pode filmar aí, patrão. Tá conta tilápia? R$10 no mole. Vem quantos peixes no mole? Rapaz, tem 6, 7. 6, 7, rapaz. Sair com cuscuz é bom demais, viu? É. Olha, gente, muita manga também na feira. Muita manga, viu? Tá de quanto, patrão, a manga? 8 por 5. 8 por 5. É. Se o cara tá chupando a bicha dessa aí, é chupando e levantando logo, né? Levanta logo, é? É, levanta logo, vai pro banheiro. Vai pro banheiro, rapaz. Bora aqui, bora, meu povo. Aqui estamos na Feira da Estação em Sousa. Olha, gente, muita banana. R$2, é, duas pencas, duas palmas por, 10, por 5 reais, gente. É de graça, viu? É de graça, minha gente. Olha aí também, tem feijão verde aqui também na feira hoje. Tá quanto, meu patrão, feijão verde ainda? Hoje tá 10. 10 reais, patrão? Eita, rapaz. E não tem nenhum chorinho. Tem nenhum chorinho hoje não, né? As lágrimas podem descer. Pode descer, mas se o cabo levar 3 litros, faz 30. Eu faço. Vai, ó, quase que ele não fazia, viu? Quase que ele não fazia. Eita, meu amigo, feijão verde tem com força. Tá quanto, patrão, feijão verde? 10 reais. Hoje não tem chorinho não. E aí, João? E aí, Ripoteiro? Já desmanchou a feira? Já desmanchou. Já desmanchou, né? Eita, rapaz, feijão verde tá caro, viu, gente? 10 reais. Ô, meu amigo, como é que tá você? Tá tudo bom? Vivo. Tá vivo? Vivo. Escapando, né? Sol. Só, né? Olha, gente, muito limão. Tá quanto, moço, o limão? R$2. Olha aí, a banana tá quanto? 5,4. 5,4? Rapaz, é muita banana na feira, viu? Muita manga e caju, não? Agora feijão verde, meu amigo. O negócio tá? Acaba? Dá uma resinha, né? Dá um metro, né? Rapaz, benza a Deus, graças a Deus, muita coisa. Olha aí, minha gente, também tem caju amarelo na feira, viu? Tá quanto, Maria, o caju amarelo? Três por 10, ainda tem um chorinho, viu? A mulher aqui é boa de preço, viu? Olha aí, minha gente, muita goiaba na feira, rapaz. Olha, vamos desmanchar a feira. Eita, meu amigo. Já vou passar aqui. E manga, muita banana. Olha aí, tá quanto a banana? Banana aí dá R$4 a palma. R$4 a palma? De graça. Bora aqui, bora, vamos que vamos, meu povo. Opa, feijão verde tem aqui, viu? Vamos saber o preço aqui, tá quanto? Poxa, todo mundo aumentou de uma vez só? Não tem nem um chorinho hoje, não? Acaba levando 3 litros, não tem um chorinho, não? Poxa, não faz 30, não? Poxa, olha, o cara não faz, não. Só faz se for no preço mesmo. É, 10 reais, gente, ó. Vamos que vamos, galera. Olha aí, minha gente, olha a galinha caipira, meu povo.
Opa! Opa, galera, tá quanto? Aqui tá no Black Friday hoje. Black Friday hoje? Aqui quem compra a galinha ganha a sacola e tem direito de botar dinheiro aqui. Você na caixinha, né? Ah, você pode encher. Pode encher, né? Mas tá de quanto a galinha? A galinha tá 25. Até 23. Até 23, então aí. Falou baixinho pra ninguém escutar, porque tem um chorinho. É o Black Friday, né? Tem um chorinho, é. Olha, tem que fechar. Oita, cinco. Opa, e aí? Cadê os peixes? Cadê os peixes? 5 conto aí. O que você quiser aqui. Qualquer peixe, 5 conto. Qualquer peixe aqui é 5 reais. Olha aí, 5 reais, gente. Qualquer embira de peixe aqui é 5 reais. Tem traíra também, viu? Dá pra fazer o pirão. Ô, beleza. Bora aqui, bora, meu povo. Deixar o seu like, deixar seu comentário. Olha aí, vamos que vamos aqui. Estamos aqui na Praça Padre Cício, aqui na cidade de Souza. Olha, vamos ver aqui o preço do feijão. Diz que o feijão subiu, foi? Subiu. Pra quanto? Oxe, tá vindo de onde esse feijão? Subiu logo 3 reais. Já subiu 1 real, mas subiu logo 3 reais, homem. Eita, feijão. Tá a preço de ouro, viu? Começou dezembro, gente. Começou as coisas subir, viu? Olha aí, gente, muita banana na feira, gente. Olha, coisa linda. Opa, desculpa aí, Dona Maria. Opa, patrão, tá quanto a banana? Aí é 6 reais, gente, ó. Olha que coisa linda, gente. 6 reais aqui, ó. A palma de banana aqui, ó. Deve vir umas 15 bananas nessa palma, viu? É coisa bonita, viu, gente? E também tem banana maçã, viu? Olha aí, gente, vamos consultar o preço aqui do feijão, rapaz. E aí, galera, tá quanto feijão, galera? Oh, estourou hoje. Estourou? Tá de quanto? 10 reais. Rapaz, todo mundo é 10 reais, rapaz. Rapaz. E a manga tá quanto? 7 por 5, 4 por 5, siri 2 reais. Agora disse que essa manga aí espalha quando o caba chupa, levanta logo. É verdade? É. Pelo menos a pressão. A pressão, a pressão é. Exatamente. É muito bem. Procura rapaz, é esperto. Bora aqui, bora, meu povo. Tem goiaba ali, meu amigo. Lá na frente ali, ó. Olha. É isso aí, minha gente. Tem muita coisa, muita fartura na mesa. É muita fartura. Opa, meu amigo, como é que tá? Fala, meu filho. Tá quanto feijão verde hoje? Feijão verde hoje tá na promoção. 10 conto. 10 conto? É. Promoção do Black Friday, né? Promoção do Black Friday. Black Friday. 10 reais, rapaz. Bem limpinho, viu? Olha aí, viu? Nosso amigo Dindo, rapaz. Tá quanto a tomate, Dindo? 4 reais, baixou, foi? Deu uma baixada, não foi? Agora feijão verde tá caro, viu? Tá? Olha aí, minha gente, muito caju, muita manga. Olha, que coisa bonita, rapaz. Tá quanto a bacia? 10 reais, né, patrão? 10 reais a bacia do caju. Olha o homem de Nazarezinho aqui, rapaz. Tá montando a barraca, rapaz. Tá quanto esse maracujá, meu patrão? 5 reais. Cabatoma fica bem calminho, né? Calminho, calminho. É, vamos que vamos aqui, estamos aqui, seu Pedro das Galinhas. Olha aí nosso amigo, seu Alain. Alain aí, suas melancia. Feira livre na estação em Souza. É tudo de bom, minha gente. Preço baixo é só aqui, viu? É isso aí, galera. Estamos continuando aqui na feira, rapaz. Vamos chegando aqui no velho feijão, rapaz. O homem que mais vende feijão verde aqui. Direto nas áreas para o Brasil e para o mundo, viu? Rapaz, mandar um alô pra Zezão, rapaz. Zezão que tá nos assistindo. Olha aí, Zezão. Olha aqui, vai de feijão. Com o pé direto pediu um alô essa semana. Olha aí, vai de feijão. Tá de quanto feijão? Feijão. 8 reais, né? Mais um faz, mas não faz 2 por 15, não. De jeito nenhum. Por que, irmão? Tem nem um chorinho, não? O vento tá com. Olha, gente. 8 reais o litro aqui, gente. É o feijão mais barato da feira aqui, viu? O velho feijão. Viu? Feijão seco. Tem fava. Direto de Nazarezinho pro Brasil e pro mundo, viu? Valeu, Zezão. Lá de Nazarezinho, rapaz. Olha aí, muito caju aí, muita fartura, gente. Olha que coisa linda, gente. Tem caju aqui, pessoal. É muita coisa boa, viu? E aí, galera, se liga aí que vou mandar um alô agora pra vocês aí. Mandar um alô pra Cristiane, lá em Carapicuíba, São Paulo. Ela é aqui de Souza, mora, a família dela mora no Jardim Brasília. Mandar um alô para Maria Goreto, no Rio de Janeiro. Mandar um alô para Gilvan Lins, Foz do Iguaçu. Mandar um alô também para o nosso amigo Wilson. O Isso Cossen, de Lacerda, Barueri, São Paulo. É um pouco de tudo na vida. Um pouco da vida no campo. Nosso amigo José Luiz, lá em Alagoas. Mandar um alô para a família alagoana, lá em São Paulo. Edilene Leite, lá em Pernambuco. Mandar um alô para Alfredo Neto. Sítio Jardim de Maria, rapaz. Valeu aí pela audiência. Mandar um alô para Dalmo Sabino, lá em Natal. Ele pedalou para sua esposa. Pedalou para sua esposa Maria Clécia, lá em Natal. Mandar um alô para Paulo Xavier. Ele mora no Rio de Janeiro, mas é de São José da Lagoa Tapada. Manda um alô para Severiano Martins, lá em São Paulo. É, rapaz, ele é paraibano, viu? É, vamos que vamos aqui. Organiza Reciclando, nossa amiga Sônia Gonzaga. Canal Verde Sertão, lá em Pernambuco. Manda um alô para Cine GG, HD.
lá em Serra Branca, aqui na Paraíba. Vamos que vamos, pessoal, tamo junto. É, mandar um alô para meu amigo Manuel Ferreira, lá em Saluá, Pernambuco, do canal Coisa do Nordeste Pernambucano. Mandar um alô para Ivanildo Jerônimo. Mandar um alô para nosso amigo Erialdo Isidoro, lá em São Paulo. Mandar um alô para Francisco Eliseu, o Gago da Roça. Mandar um alô para Dinâmica em Focos, canal do Vale do Ceará, nosso amigo Francisco Goi, canal Tô em Rio Claro, lá em São Paulo. Mandar um alô para Dice M.A. Carvalho, também em Rio Claro. Mandar um alô para Anísio Pessoa, lá em Alagoas. É isso aí, vamos que vamos. Mandar um alô para, rapaz, Laurinete Lourdes Ferreira, lá em Minas Gerais. Manda alô para Zezão, lá em Nazarezinho. Valeu, Zezão, tamo junto, meu irmão. É, rapaz, Geraldina Estrela, no Distrito Federal, ela também é de Souza. Maria da Conceição, rapaz, pede um alô para seu pai Damião Albino, rapaz, lá na rua Almirante Tamandaré, número 20, aqui na estação. Valeu, Maria da Conceição, tamo junto. Canal Diana, Diana Diarista, rapaz. Manda um alô para Ana Lúcia Soares. Manda um alô para o canal